Rapaziada, Subaru Forester, esse carro aqui, fizemos iluminação de pés, tá? Na zona de pés, RGB, certo? Tudo comandado por aplicativo, aqui no celular do cliente, vamos mostrar pra vocês, certo? Aí ele vai mudando aqui, vai mudando a iluminação lá, certo? Conforme a cor que ele quiser definir. E a intensidade também no brilho, como vocês podem, tá vendo? Tudo comandado por aplicativo, certo, pessoal? Você que tem interesse em um serviço como esse, já sabe, né? Corre aqui para Peretcar. Valeu!